Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Durante a semana, estamos trabalhando os animais domésticos, os animais de estimação. E hoje vamos trabalhar sobre o passarinho. Vocês têm um passarinho em casa? E como o passarinho faz? Piu-piu, isso mesmo! Como atividade de hoje, vamos fazer um percurso para as crianças. Vamos colocar duas cadeiras e a criança terá como desafio passar por baixo dessas cadeiras para pegar o passarinho que está do outro lado. Assim que a criança conseguir, nós vamos aumentar o nível de dificuldade. Vamos colocar mais cadeiras para a criança pegue o passarinho. E também incentive ela a pegar o passarinho e te devolver. É uma atividade super legal e vai estimular bastante a criança. Nos mandem fotos e vídeos durante a realização da atividade. Amamos ver. Beijo!